Bença, madrinhas! No plural, claro, sempre. Tá me ouvindo, Sávia? Sávia tá, não tá ouvindo. Sávia, não tô te ouvindo. Mas, madrinha, deixa eu ver. Enquanto isso, eu tô abençoando aqui. Acho Muito obrigada, amém! Aí, tá me ouvindo? Sou, madrinha, agora estamos. Sim. Ô, gente, deixa eu falar uma coisa primeiro. Essa é a primeira live que a gente começa com bordados que não são seus. Eu achei bonito pra caramba os bordados que vocês não fizeram. Olha só, todos os bordados da entrada são de quem? Dos nossos matizeiros, dos nossos assinantes do Clube Matizes do Bordado. Não é isso, madrinha? Muito bom, os bordados são lindos. Lindezas, lindezas, parabéns. Eu fico muito emocionada, Marilu, de ver o tanto que as pessoas desenvolveram a sua criatividade, a sua própria autoria. Foi muito bonito, parabéns. Muito, muito. E ao longo dessa live, nós vamos ter vários momentos em que vão ser mostrados bordados das pessoas que integram o Clube Matizes do Bordado. Na verdade, agora esperar. Ô, Marilu, hoje você está muito chique, hein? Está toda arrumada. É Parabéns! lógico, minha filha, não é aniversário? Aniversário, né? É. Gostei! Sávia, onde você tá, madrinha? Em Pirapora, né? Olha, eu quero dar boa noite a todos e todas que estão participando. Eu estive a semana inteira em Minas Gerais, primeiro em Brumadinho, depois em Divinópolis. Hoje estou em Pirapora, minha terra querida. E toda vez que eu chego aqui, eu canto. Pirapora, terra Querida, querida. Trabalhei o ano inteiro para arrumar a minha vida. Super feliz de estar aqui na casa da minha mãe, com Jesus e Nossa Senhora me abençoando ali atrás. Estou muito feliz, muito feliz. Boa noite a todos e que todos sejamos abençoados. gente, e hoje, como eu sou uma ótima afilhada, uma excelente afilhada, eu tenho surpresa para vocês duas, viu, danadas? Ah, tá bom. Eu e Robson tramamos contra vocês nas suas Ah, então tá costas. bom, mas olha, eu quero mandar meu abraço, um abraço pespuntado de alegria e carinho para todas e todos que estão aqui. E a gente está preparando essa live de aniversário que tem 2 anos que a gente começou. Na verdade, há 8 anos atrás, a gente começou a desenhar esse clube, mas só 2 anos atrás a gente conseguiu transformar na realidade. Então, ora viva e reviva! Ora, vive e reviva. Ó, a Clélia mandou alegria, alegria. O pessoal tá animado, viu? Tá Pois faltando é. mexer no balão em casa, Olha, e eu acho. eu quero mandar um abraço especial para as pessoas que são do clube, que estão conosco há tantos anos, 2 anos, Ó, né? Fernando Borges até falou que parabéns para nós, pois estar no clube não é só bordar. É terapia, é música, é poema, é arte, é muito bom. É isso mesmo. E aí eu vou mandar agora, primeiro, para um abraço bem bordado para vocês do clube, para as bordadeiras do ICAD, para as bordadeiras dos projetos Entre Rios, Quintais, Semeando Esperança em Brumadinho, para o grupo Coração e Entre Linhas de Araguari, para o grupo de Penedo, que a Francisca dirige com tanta luz, essas bordadeiras todas. Algumas são voluntárias, como as de Araguari, que fazem um trabalho maravilhoso com corações, mas o principal objetivo de todo mundo é bordar com alegria. Com certeza. Bom, são muitas mensagens de parabéns aqui para a gente, mas, madrinha, deixa eu começar então, porque assim, você não está entendendo quando eu falo que eu realmente preparei surpresas Ah, mas aqui. eu ainda não, peraí, mas eu ainda não terminei.
Tem as bordadeiras, que são do clube, mas tem bordadeiras e bordadeiros que estiveram em projetos rápidos conosco, como quando a gente bordou folhas, quando a gente bordou flores, jardins, sonhos, e outros tantos projetos que nos encantam a todos, né? É isso. Agora você pode falar, né? Agora, gente, olha isso. Primeiro, eu vou dar a voz a uma grande matizeira, que é a Vera Baldasso, que falou: queridas amigas, sabe, Marilona e Elise, e todos que fazem parte da família do Mon, são 2 anos de muito bordado, poesia, encontros semanais de trocas, ensinamentos e alegria. Abraço e beijo no coração. Só que aí Obrigada, Vera! Obrigada, Vera. Só que aí eu chamei mais gente para entrar na nossa festa. E aí agora é o que eu vou te mostrar. Olha aí, madrinha. Bença, madrinhas. Amamos estar com vocês. Adoramos participar do clube. Vê se que pode. Lindo! Muito obrigado. Muito lindo. Para minha infelicidade, o meu navegador não abriu o videoclipe. Depois eu vejo. Tá bom, madrinha. Mas, assim, eu acho muito bonito, porque a gente tem matizeiro de todas as idades, não é não, madrinha? Sim. A Carol mesmo, né, que está sempre com a gente, e unindo a família dela, a Lucimari também, que estão aqui online com a gente também. Bom, então, já que, sabe, eu vou colocar mais uma surpresinha aqui, ver se você consegue enxergar essa. Olha o recado dessa pessoinha aqui. Meu nome é Denise Araújo, sou de Manaus, faço parte do Clube Matizes do Bordado, que eu amo de coração, e estou aqui para desejar um feliz aniversário e desejar que esse clube sempre continue me trazendo muitas felicidades como tem trazido. E até melhores. Até sempre. Madrinha, a Denise, lá de Manaus. Lindo. Pois é, eu também não consegui ver, gente. Me desculpa, eu não consegui ver, mas com certeza eu verei mais tarde. Bom, mas já agradeço. Eu estou muito feliz com o que eu vi. Olha, as surpresas são maravilhosas. E eu acho que é isso também, né? O Clube Matizes do Bordado pegou gente do Brasil inteiro, né, madrinha? Gente lá de Manaus, igual a Denise, que adora bordar roupa e vive bordando a roupa de todo mundo. Denise, muito obrigada pela mensagem. Linda tá demais, Denise. Obrigada. Lucimari também, né? Foi muito bom. Bom, depois eu mostro mais depoimentos aqui dos nossos matizeiros, mas qual que é, então, o contexto dessa live? Ao contexto dessa live, você quer falar, Sávia? Eu acho que nós estamos num momento de celebração, comemoração. São 2 anos de muita convivência, de muito bordado, de muita poesia, de muito esforço, tanto meu como de Marilu, como de cada um que participa do clube. Porque é uma força, é uma energia maravilhosa, onde todos buscam a convivência, buscam ampliar a sua criatividade, buscam ampliar a sua observação e buscam ampliar, sobretudo, o seu fazer. É muito bonito. E eu estou muito feliz em estar comemorando, celebrando 2 anos de um clube que nós sonhamos tanto, não é, Marilu?
É verdade. E eu aproveito para agradecer a toda a nossa equipe do Matizes, né? A Ana Elise, o Hermano, Robson, Pedro, Jones, agora temos mais o Léo. Então, assim, é um esforço coletivo nosso e de todo um grupo que está empenhado em fazer que chegue até vocês alguma coisa gostosa, boa de ver, boa de tocar, boa de ouvir. É isso. É para isso que a gente está aqui, não é, madrinha? Isso. Bom, e aí, hoje a gente está aqui com todas essas surpresas também, mas a gente também tem recadinhos, não é isso? Tem dois recados importantes aí. Bom, o primeiro recado que você queria dar aqui, que eu já vou colocar aqui em tela, é um convite. É um convite. Bom, esse convite é para o quê, madrinha? Explica esse melhor. Esse convite é para uma peça, é para um musical, gente. Teatro já é bom, agora imagina quando é musical. Sim. E chama Carmim. É um espetáculo musical que é inédito aqui em Brasília, vai ser uma temporada no Espaço Cultural Renato Russo, começa de 22 de setembro até 2 de outubro, sempre às 20 horas. O musical ele é inspirado na vida de Lamartine Babo, um dos mais... Imagina só como vai ser maravilhoso isso! É maravilhoso! E vai ser... E, assim, quem está conduzindo essa história da música popular brasileira é o ilustrador, o premiado escritor Roger Mello, nosso amigo. O espetáculo das personagens reais, fictícios, inspirados nas companhias de teatro da época. Vocês estão todos convidados, viu, gente? Olhe comigo, madrinha. Quem está, eu vou. Conta aí, quem está em Brasília, não deixe de ir, viu? Com e certeza. O segundo aviso, eu vou falar também, gente, é que foi criado um Instagram, eu quase não consigo falar a palavra, que chama Bordados Afilhados do Mon. Gente, acho bom vocês entrarem aí nesse Instagram. Que história é essa, madrinha? Sabe por quê? Todo dia vai ser publicado um bordado de uma das pessoas do nosso clube. Bom, e muita... vai ser marcado. Eu achei que só eu era sua afilhada, esse povo abusado demais. Olha aí. Bom. Gente, olha que bacana que o Robson que escolheu esse nome. Bordados Afilhados do Mon. Para vocês. Então, o Instagram... Vale a pena curtir. Vocês estão vendo hoje só imagens, né, madrinha? Dos matizeiros, né? Dos afilhados aqui. Então, eu acho que isso é mostrar como que a arte é acessível para todo mundo também, né, madrinha? Às vezes a gente acha, eu não consigo criar. E olha o tanto de afiliado que você tem hoje aí, artista. Aí. Pois é. Aí, mesmo. Olha, agora tem os agradecimentos antes da gente começar. Reclames do Plim. A gente agradece a Daniela La Sálvia, que tem essa música linda com o Décio Marques, né? Que foi da abertura. E eu quero fazer um agradecimento especial a João Pedro Rezende. Ele é um cofundador da Hotmart. Uhum. E há aproximadamente 8 anos atrás, ele nos acolheu, ele nos recebeu lá em Belo Horizonte, recebeu o Hermano para uma conversa, e ali ele já indicava a forma de promover acessibilidade e direcionamentos para as pessoas, para que elas possam participar das nossas oficinas. Igual a essa conversa, houve muitas outras conversas, mas esse dia, João Pedro, muito obrigado, mudou a história do Matizes do Mon. Bom, madrinha, então vamos seguir aqui com a nossa live de hoje. O povo está mandando muita mensagem bonita. E aqui, inclusive, tem uma mensagem aqui gritada aqui para você. Claudinei está mandando. Marilu, Dinei! Ô, Dinei! Dinei, que saudade! Que saudade! Que saudade! Olha, Dinei, vou te falar. Eu fico torcendo para você me ligar. Porque
Eu não consigo te responder, porque ó, eu tive que fazer uma coisa no meu celular, vou contar para vocês. Eu tive que bloquear ligação de telefonema estranho, porque eu recebi até telefonema da Austrália, de tudo quanto é lugar. E, na verdade, era tudo indesejável. Mas o Disney, gente, amanhã eu vou tirar esse negócio. Agora, quando acabar a live, eu vou tirar esse bloqueio só para você me ligar, Disney. Ah, é limpa para você. Gente, eu adoro que a live não serve só para cantar parabéns. Ela serve para unir pessoas. Bom, Bernadette também está falando parabéns para essa família linda que nos proporciona tantos momentos de felicidade. Que venham muitos anos mais deste clube. Muitos mais, né? Madrinha, eu quero fazer 62 anos de clube. Bom, olha só, a Úrsula falou: não vamos esquecer de vocês, cuidaram de nós durante a pandemia. Foi um trabalhinho, né, madrinha? Foi, mas foi legal, não foi? Fala, Sávia. Gente, já são 70. É a 76ª live. Já não, curte agora, gente. Tô pedindo, clica em curtir, porque a gente fazer uma live requer muitas considerações, muitas coisas, mas fazer live como nós fazemos é tão divertido que a gente nem acha que é trabalho, não é, Marilu? E é muito legal. A gente Outro dia, uma pessoa da minha família falou assim: vocês gostam, né? Claro que a gente gosta, a gente se diverte muito, é um divertimento. E a gente conheceu tanta gente do Brasil inteiro, né? É. Eu acho que isso é a parte mais gostosa. Bom, falando em conhecer gente, posso mandar mais recadinho aqui para vocês? Pode, quero pôr mais recadinho. E aí depois, madrinha, você vem com o seu textinho de conexão, que a gente nem falou sobre isso ainda, não? É. Bom, então a gente vai ter mais um depoimento aqui da minha xará, Annelise, não sou eu. Marilu, Sávia, parabéns, foi mais um aniversário do Clube Matizes do Bordado. Muito obrigada por todo o conhecimento, aprendizado, dicas, vocês não têm ideia como é valioso isso para a gente. Agradeço também os desenhos da Marta, do Demóstenes, que muitas vezes bordamos. E desejo para todos vocês e todos da equipe que as ajudam muita saúde para continuarem a nos trazer tanto encantamento. Um beijo e um abraço apertado. Minha xará, Annelise. Obrigada, Annelise. Será que toda Annelise é talentosa? Deve ser, né? Bom, é isso, gente. Eu fico com cara de Mona Lisa, porque eu não assisti nenhum. Eu não estou pelo celular, eu não estou conseguindo ver, mas depois você vai me mandar todos, viu, Anne? Ah, menina, isso aí é porque você não tem dinheiro nem Annelise para te ajudar. Talvez é isso mesmo. Mas agora eu vou colocar a Daisy, que gravou um vídeo, ficou toda bonita para gravar o vídeo. Olha a Daisy. Boa tarde, Marilu e Sávia. Foi um imenso prazer conhecer vocês e entrar para o Clube Matizes Dumont. E é com imensa alegria que quero parabenizá-las por este aniversário. Vocês tornaram minha vida mais agradável, mais feliz, e foi com grande alegria que retomei o bordado. É muito bom bordar novamente. E ter vocês na minha vida tornou os meus dias mais alegres e mais felizes. Obrigada. Feliz aniversário. O povo quer te ver chorar. Obrigada. Estou muito emocionada. Mas eu acho que o choro é natural, né, gente?
é quando a gente fica, chora porque está feliz, chora porque está em sintonia com alguém. Muito bom. É, eu Obrigada. Acho que essa energia do Matizes do Mon, essa energia que a gente traz de, né, de estar junto, de conectar um com o outro, de mudar realmente a nossa vida, eu acho que isso é uma das coisas mais preciosas, né, que Exatamente. A gente tem. Bom, tem mais recadinho aqui também, madrinha, enquanto você planeja aqui, tem mais recadinho aqui do pessoal para vocês hoje, mandando parabéns, feliz aniversário. É, aqui a Beatriz falou parabéns pela iniciativa do Instagram dos afiliados, né, dos afiliados fechou, divulgação dos trabalhos de todas as bordadeiras do Brasil, viva! A gente tá aqui é para isso, né? Não, para divulgar o bordado livre aos quatro cantos do Brasil e do mundo. Bom, é, o pessoal aqui... Ô, madrinha, me conta uma coisa. Hoje a gente vai mostrar só o bordado dos afiliados, né? Hoje é aniversário do clube. E aí você preparou algumas palavrinhas aqui? Preparei. Bora lá, Sávia. O Cadeiro tá aqui também com vocês. Tá todo mundo aqui esperando. Vamos lá, Sávia. Bordar não é só tracejar com linhas e agulhas em um tecido, não. É momento único, uma ação intimista, pessoal, momento de escrever e fazer história, construir narrativas com emoção. Desde criança, fomos acostumados em trebordados, em vestidos ou entrebordados em lençóis, toalhas para forrar a mesa. Neles, as lanternas eram chinesas, iluminando flores de macieira. Coelhinho era pintor, o lobo nem era tão mau e o sabiá fugiu da gaiola para cantar no abacateiro. Nas barras alvas das nossas saias, mamãe contava histórias e escrevia músicas. Desde criança, a gente percebeu que ali estava o nosso mundo encantado de cores e formas, o aprendizado no caminho da arte, do bordado, tão ancestral quanto contemporâneo. Promover a cultura do bordado livre sempre foi o que move, que moveu e que move o Grupo Matizes do Mon. Além do trabalho de criação, há mais de 3 décadas nos dedicamos a compartilhar nossa experiência em oficinas de bordado. Na verdade, compartilhar conhecimentos, a arte e nosso bordado é o cotidiano da gente. Desde quando bordávamos com mamãe na varanda lá de casa, com aquele grupo de mulheres que ia lá toda tarde bordar, tomar café, conversar. Ao longo dessa jornada, a gente começou a presenciar de perto o poder transformador do bordado na vida das pessoas. E pudemos sentir o quão prazeroso e forte é fazer parte de um grupo que borda junto. Por outro lado, vivenciamos também os desafios das pessoas que bordam no seu processo de desenvolvimento, no seu bordado, e como, com o tempo, muitas pessoas se perdem nas armadilhas da rigidez da técnica, da autocrítica exacerbada, da desconexão criativa. Os pequenos obstáculos cotidianos que gradativamente afastam as pessoas da essência do seu bordado e acabam por fazer com que interrompa o seu aprendizado. Esse é um grande desafio. Aí a gente percebeu como o senso de pertencimento a um grupo e a possibilidade de compartilhar podem ser importantes aliados nessa jornada, né? Então, foi há mais ou menos uns 8 anos que a gente começou a sonhar com a possibilidade de usar a internet para conectar pessoas, pessoas que querem criar, fazer arte com o bordado. E passada a ideia, a construção das bases de um clube foi amadurecida devagar. Foi devagar e, como uma fruta doce no ponto, criamos um espaço para juntar pessoas, uma comunidade do bordado livre, do bordado espontâneo,
para resgatar e desenvolver esse bordado leve e lúdico. Assim nasceu o clube. E aí, o clube ele veio com a proposta de ser uma roda de bordar, uma roda virtual, assim como nas nossas oficinas presenciais, cheio de afeto, cheio de movimentos de libertação. Um espaço de troca, onde você pode compartilhar a sua criação, receber conteúdos exclusivos pensados com foco nos desafios do cotidiano do praticante do bordado. É uma maneira de superar a solidão e de outros desafios que o mundo moderno nos coloca. Mas hoje a gente vê com alegria essas comunidades, essa comunidade do Matizes, do Clube Matizes do Bordado, crescendo em sua força de solidariedade, de trocas, de amorosidade. E sentimos que todo esforço vale a pena. Com uma saudação à moda da Roma antiga, ave mãe bordadeira ainda entre nós, ave bordado livre, ave matizeiros, ave todos que estão aqui nessa roda de bordado. Madrinha, emocionei. Igual a Elisa falou hoje. Conta a história. Marilu hoje se esmerou. Se arrumou por fora e por dentro. E fez um texto lindíssimo para homenagear cada um de vocês que participa do clube. Parabéns, Marilu, gostei. Obrigada. E segundo a Margarete Santana, salve Dona Antônia, que começou isso tudo lá aí na varandinha de onde você está, né, Sávia? Eu não estou na varanda, não, estou na sala. Mas eu estou na casa da minha mãe. Bom, a minha amiga de infância, Alessandra Rosco, falou: viva as madrinhas e viva essa filiada talentosa. Obrigada, minha amiga de infância fala isso. Bom, e aí eu recebi vários comentários legais, como o da Lia, que falou que enquanto ela borda, ela assiste na TV as lives e a criatividade dela é embalada por esse mundo encantado que a gente tenta fazer aqui. Então, ela borda e costura sonhos. É para isso que a gente está aqui, não é, não, madrinha? Com certeza. Bom, e é no meio de tantos recados bonitos aqui que a gente está recebendo, que a gente começa a perceber como que é exatamente essa rede de conexão, né? Ah, e aí eu quero lembrar uma coisa excelente. Você está lembrando que hoje tem sorteio? Pois é! Olha, vão ser sorteados para quem está na live dois livros. Esse aqui, que é da minha madrinha, que é lindo, da minha madrinha Sávia, que é o Particular Jardim de Antônia. É maravilhoso, é maravilhoso. Madrinha, não é porque você é minha madrinha, não, mas você é joia, viu? Muito lindo esse livro. Bom, e a minha outra madrinha também é muito talentosa, que é Marilua. E aí ela vem depois e faz esse livro aqui, que é um guia, uma ferramenta para a gente aprender a usar cores. E eu acho que ficou muito bacana. Parabéns, viu, madrinha? Muito obrigada. Olha, bom, vai ter mais. E não é só coisa. Isso! Olha. Tem mais coisa ainda. Olha, tem quatro kits. Olha. Como que é o kit? Mostra. Olha, tô mostrando aqui. É o risco, esse é o tecido. Que tecido que é esse, Marinha? É um tecido lá do Ceará, uhum, que as mulheres fazem essa bainha, olha. Ah, é lindo, é lindo. E aí ele já está com o risco do grupo. O risco ele é do Matiz do Mundo. Uhum. Feito. Uns foram feitos por Sávia, outros foram feitos por Demóstenes. Uhum. Esse aqui foi meu. Esse aqui é do Demóstenes. E o kit vem com o quê? Põe em cima desse último aí para gente mostrar. O kit vem com as linhas. É isso. Tá? Mostra ela. Os kits. Isso. Olha, são quatro. Mas, olha, muito legal, né? Eu achei. Então é isso. Ainda tem, o aniversário mas ainda é seu. Um.
o aniversário, quem ganha o presente é eles, amei. É, tem mais um aí, não tem um presente. Cadê? Que Leninha Dumont mandou? Tem, gente. Leninha aí vocês pensam que o ateliê de Leninha Dumont, que bomba. Se você quer linha diferenciada, é Leninha Dumont. E o que, que a gente vai ter? Ó, tem até o telefone aí de Leninha, o Instagram também da Leninha, se você estiver precisando de alguma linha, tesourinha ela tem. Tem de tudo, né, Lavinha? Mas vai ser sorteado. Ah, é. Mas aí por que, que eu estou divulgando isso hoje aqui? Porque Leninha, que é a nossa parceira aqui das lives, separou um presente especial para os assinantes do Clube do Matizes, que vão ser 9 meadas da Malabrigo. Toda vez que a gente mostra a live, o povo fica, que linha é essa? É Malabrigo. Já que a gente não está podendo ir lá no Uruguai, eu por questão de dinheiro mesmo. De uma... Mas ainda vamos. Mas nós ainda vamos. E aí, o que, que a gente vai fazer? Vai sortear essas 9 meadinhas aqui. A gente já está aqui com os envelopes, não é? Aqui, é. Você acha que a gente brinca em serviço? Deixa Vambora. Eu mostrar aqui os envelopes aqui pro pessoal. Peraí. A gente está aqui com os envelopes Olha, lacrados aqui. Um envelope. É dos assinantes, né? Porque é dos assinantes do clube. Outro envelope. É para os outros participantes. Todos os participantes da live, tá? Bom, logo mais a gente começa essa brincadeira, mas... Não vai sortear logo, não, Lelise? Calma, gente, eu vou mostrar um bilhetinho antes que o povo colocou aqui para vocês, gente. A pessoa... Nossa, tá doida para dar presente. Marilu gosta, gente, dar presente. Olha o depoimento da Genilda agora. Olá, boa noite a todos do clube. Quero aproveitar essa riquíssima oportunidade para parabenizar todos vocês pelos 2 anos de Clube Matizes Dumont. E quero dizer também que é um privilégio pertencer a esse clube com pessoas maravilhosas, talentosas e artistas ímpar. Parabéns a todos, sucesso e viva! Obrigada! Madrinha. Muito obrigada, lindo! E eu acho Muito que obrigada. É isso, né? A gente vai criando uma conexão com as pessoas. Tem gente que eu encontrei em Pirapora que virou meu amigo de infância. Pois não é. Não? É assim que acontece. Bom, o pessoal tá bem animado com o sorteio, viu? Mas o povo já tá criando aqui. E as caixinhas de linha? Achando aqui? Achando que aqui, ó. Achando que isso aqui ia ter... Olha aí, vê se pode essa galera, gente. Esse povo apestado, não é não, madrinha? Bom, madrinha... Eu já tô mais... abrindo. Calma aí, calma aí, calma aí. Tá. Calma, parei, gente. Parei. Oh, o que eu quero mostrar agora é o seguinte. A gente tem mais... recadinho das pessoas aqui para você, e eu queria colocar para a gente poder continuar lendo. Mas tem uma aqui que eu achei bem legal, que é da Ana Paula Alencar, que ela falou: Família Dumont foi a minha sanidade na pandemia, longe da família, dos filhos, longe de casa, de todos, obrigarem por chegarem pela internet na minha casa. Madrinha, mudou a sua vida, não mudou? Se conectar mudou, com tanta gente mudou, online, assim, pela internet, não foi? Muito, é um espetáculo isso. Achava que não ia dar certo e deu. Jerusa mandou falar alguma coisa. E Jerusa é uma querida amiga de muitos anos. Deixa também. Deixa eu ver aqui, Jerusa. Gente, é tanta mensagem aqui. Por exemplo, Daniela falou que recebeu o seu livro essa semana, que é maravilhoso. Parabéns, Marilua! Obrigado, Daniela. Cremilda também. Orozina falou, sabe, eu que vou ganhar isso tudo, se prepara. Oi, Orozina! A Cláudia Aldi está participando do sorteio só porque ela quer presentear alguém, porque ela já tem todos os livros. Isso que é, né, matizeira aplicada. Bom, eu quero mostrar mais recadinho do povo aqui, porque a gente tem muito recado. E essa pessoa eu conheci em Pirapora e virou minha amiga de infância, que ela chama Brisa. O nome dela, pra mim, é Brisa. O que uma pessoa que até 10 meses atrás nunca tinha colocado uma linha na agulha pode dizer para a família Dumont e em especial para Marilu e Sávia? Que encontrei novo encantamento em minha vida, que meu olhar está mais aguçado e perspicaz.
Desejo que a alegria seja tônica em suas vidas. Até sempre. Gente, tem 10 meses. Muito obrigada. Muito obrigada, Brisas. Ó, tem 10 meses que a Brisa borda. Isso é lindo demais. Borda muito bem. Ó, madrinha, vamos agradecer a Genilda também, que eu mostrei o vídeo dela anterior. A gente não agradeceu, Genilda. Genilda, muito obrigada. Muito obrigada pelo depoimento, viu? Agora a gente tem uma matizeira que ela é chique no último. Ela nem no Brasil tá. Porque você acha que a gente chegou só no Brasil? A gente foi para outras fronteiras. A gente é chique no último. E aí ela tem um recado. Parabéns, Marilu, Sávia, Annelise e Robson, por mais um ano desse Clube Matizes do Bordado. Para mim, tem sido um privilégio participar desse clube com tantos ensinamentos, não só de bordado, mas também de arte, cultura e de vida. Muito obrigado por esses anos de grande participação e de grande interação social com vídeos e aulas. Tem sido fantástico para mim, principalmente porque eu moro fora do Brasil. Muito obrigado e um brinde para os próximos anos, porque nós vamos continuar. Gente, Helena super chique, ela é a Valéria. Tão triste que eu não estou vendo, mas depois eu vou assistir cada um depoimento. Eu agradeço, viu, as palavras. Muito obrigada, viu, Helena? Bom, e o pessoal está adorando ver as matizeiras. Ela mesmo está aqui rachando de rir, a Helena aqui com a gente. Obrigada, viu, Helena, por estar aqui muito com obrigada. A gente e ouvir. Bom, o pessoal está muito feliz de ver os outros, porque eu acho que é isso, né? A internet possibilita esse tipo de coisa, né, gente? Essa conexão, né? Ana Lúcia falou que o amor sempre conspira para que tudo dê certo. Parabéns, vida longa e feliz para o nosso clube. Bom, a Wanda também está agradecendo, lembrando aqui também de Marta e Demóstenes, que contribuem muito para o nosso clube, né, com os riscos, com os ensinamentos. É um trabalho maravilhoso que toda essa família vem fazendo. E eu vou de mais recadinho, pode ser? Pode. Bom, mais pode. Recadinho aqui de outros matizeiros. Esse aqui é um matizeiro talentoso. Olá, pessoal. Meu nome é Fernando Boigues. Eu não poderia deixar de cumprimentar o Clube Matizes do Mundo, que tanto tem feito por mim e eu tenho certeza que por todos que participam dele. É muito gratificante ter a Marilu e a Sávia sempre à nossa disposição, fazendo tudo com muito carinho, ver as mãos delas bordando os desenhos do Demóstenes, da Marta, é muito lindo, é uma facilidade que elas têm para fazer isso. E elas vão no caminho delas, elas não seguem muito o roteiro da Annelise, não. Isso faz com que as lives fiquem leves e claras e muito, muito boas. Parabéns ao clube por mais este aniversário, e que venham muitos outros. Estaremos sempre juntos. Um abraço. Que
Obrigado, Fernando. Muito obrigado. Gente, o Fernando, belas palavras. Ele é um matizeiro que, assim, é maravilhoso, né? E, assim, apoia muito o clube e é muito talentoso também, né? É, gente, a pessoa é médico e bordadeiro. Eu não sei como é que ele tem tempo, eu não sei como é que ele faz. Ah, bom, o Ricardo Flores aqui falou: parabéns a todos e a todas do clube. Eu vou começar nessa arte aos 60 anos de idade. E aí, madrinha? Olha, que maravilha, Ricardo. Vem com a gente. Muito bom. Não tem idade, não é? Não, não sabe. Não tem idade. Não. Tem gente, eu acho que pode começar qualquer hora, qualquer tempo, em qualquer idade. A fazer, inclusive, qualquer coisa. É muito interessante isso. Você até a possibilidade do fazer. Olha, e vou te falar, viu, Ricardo? E aquele menino atentado, você guarda ele, deixa ele aí, porque ele vai te ajudar a bordar demais. Gente, o pessoal tá achando Sávia quietinha, é que Sávia não tá conseguindo ver os depoimentos, mas quando ela assistir... Não tô. Ela vai chorar em casa e vocês vão ver. Bom, tem um depoimento bonito aqui que é o seguinte: quando bordo, saio da minha dimensão e flutuo nas linhas e agulhas. Posso ser rainha, princesa, criança, anjo, passarinho, sol, lua, estrela... E tão querida coruja que tanto amo. Parabéns a vocês e amo vocês. Ah. E é isso, igual a Ana Paula Lenta falou. A coruja é sábia. Meu apelido é coruja. É. E é isso, a Ana Paula Lenta falou. A internet junta o mundo, ainda mais quando tem amor. E é falando de juntar o mundo que eu vou colocar a amiga de vocês, Mara Lúcia, né, que foi, se juntou junto com vocês aí nesse desafio. Oi, Sávia. Oi, Marilu. Oi, família Dumont. Vocês não sabem que felicidade foi esses últimos 2 anos contar com o clube, contar com vocês. Ai, bordar com vocês é uma delícia e vocês não ensinam só isso. Vocês ensinam um monte de coisas boas para a vida. Ensinam a gente a ver a paisagem, a ver o verde, identificar as flores, olhar o céu. Então, isso é muito bom. Eu tenho uma felicidade tão grande assim de ser amiga de vocês, de conhecer vocês. Os cursos presenciais já foram uma delícia. Eu fiz grandes amigas até hoje. A gente tem um grupo tão gostoso, né? Está sempre se encontrando. E participar do clube é uma benção. Parabéns e tomara que ele dure bastante, porque toda terça-feira para a gente é um dia especial. Um beijão. Olha aí, sua amiga entrou no clube também e está falando para você, oh, é verdade, é bom mesmo, não é não? Muito obrigado, Mara. É um prazer estar com vocês. Bom, e tem uma outra pessoa super querida aqui mandando parabéns, que está sempre com a gente, mandando material também em linha, que é a Vera Suzuki, que falou parabéns a todos e todas do grupo. Só podemos agradecer por toda essa dedicação, carinho, por ensinar nas lives e nos encontros de bordado. Sucesso sempre. Deus abençoa. Deus abençoa você, Vera Suzuki, sua fofa. Adoro. Ô, gente, eu tô ficando já com vergonha, tô ficando acanhada. Muito elogio, Marilu, eu imagino. É. Eu tô ficando que não caibo em mim mais. Mas tem mais. E agora eu vou colocar outra amiga de vocês que resolveu entrar no clube e borda. Ou, oh, essa borda, vou te falar, é talentosa também, olha aí. Sávia e Marilu, muito obrigada por esses 2 anos de bordado, poesia e muito amor. Até sempre. Valeu, Vera! Muito obrigada! Gente, Vera Baldasso borda e borda mesmo, demais, não é? Fala, Sávia, Vera Baldasso borda que não para. Olha, não é? Ela borda demais. Todas, eu acho que cresceram muito, desenvolveram muito no bordado nesse período que estamos juntas, que estivemos juntas. Mas
O mais legal de tudo, Marilu está me dando um sinal aí, eu não estou entendendo por que ela está me dando um sinal. Não, mas... ela está. Ô, Madrinha, não é isso, não. Sabe o que, que ela disse que me. Ela... Eu vou explicar. Ela disse que minha imagem estava desfocada. Quando eu estava falando com o Dinei, ela me fez fazer isso, né? Aí agora ela mandou eu fazer de novo, porque disse que eu estou desfocada de novo. É que a câmera, então, gente. Aí, pronto. Aqui. Já deu. Tá, então eu acho muito bonito isso e essa possibilidade de mostrar o trabalho de cada uma. Gente, tem coisa melhor você. Porque quem faz é feliz. Quem vê é fica feliz. Então, essa possibilidade de fazer, mostrar, dar acessibilidade àquilo que você fez, é muito legal, é muito bonito. Bom, gente, e aí que é o seguinte, tem mais recadinho aqui do pessoal. Essa pessoa eu conheci lá em Pirapora e eu fico muito emocionada de pôr o depoimento dela. Sávia, Marilu, quero começar com um poema de Uma Linha Só, de Manuel de Barros. Tenho o privilégio de não saber quase tudo, e isto explica o resto. Deixo aqui rapidamente o meu agradecimento e o meu encantamento pelo quase tudo que aprendi, que continuo a aprender e que ainda tenho a aprender com vocês. Um grande beijo, parabéns a vocês, a todos os do clube, extensivos à família do mundo. Você também. Bom, madrinha, e tem outros recados aqui bem especiais aqui que o pessoal mandou aqui pra gente, que eu vou colocar aqui também, que é o seguinte, a Ângela falou aqui, ó, neste dia você nasceu e a nossa vida alegrou, trazendo luz, hoje vamos comemorar o quê? Que a vida nos dá com muito amor. E com esse chamadinho da Ângela de aniversário, vamos fazer o sorteio? O que você acha? Bora! Bora! Primeiro, gente, como é que eu vou organizar esse pagode? Primeiro, a gente vai sortear para quem é do clube. Por quê, madrinha? Porque quem é do clube está com a gente. E a gente vai sortear 3 kits para bordados e o kit da Leninha para vocês, ok? Combinado? Vamos nessa? Mostra aí na mesa, madrinha. O quê? Mostrar o... O envelope. Então, esse envelope aqui é só das pessoas assinantes do clube. E a gente vai sortear o kit. Põe o kit aqui, madrinha, para a pessoa sonhar. Começar lá na casa dela a... cruzar os dedinhos com potencial, não é assim que faz? Para dar sorte, põe as linhas aqui. Para dar sorte, não é não, gente? Bom, a Rosa Del Rey falou, essa equipe atrás dos bastidores arrasa, valeu, viu, Rosa? A gente ri também aqui, como você pode ver hoje, eu ri bastante. A Dorlete falou, parabéns, grande família, grande equipe, muita admiração por vocês, compartilhar a vida do bordado com cada um de nós. Ó, o Ricardo Flores também é médico. Acho que todo médico devia se enveredar pelo bordado. É. É uma manualidade, não é não? É, eu acho que o Ricardo vai gostar muito de bordar. Você vai ver que tem muitos médicos matizeiros lá. Ó, eu vou... Ó, tem um aqui que já pulou. Gente, tá pulando aqui. Pega aqui pra mim, Elisa. Bom, por favor, esse que pulou aí no chão. Pega, madrinha, o nome, né, que você quer. É. Opa, deixa eu pegar aqui. Pronto. Olha que legal, madrinha. Esse aqui... Calma é aí. Calma. O que você já quer pegar ali? Me conta. Você já sorteou uma? É. Do primeiro kit? Já, não, eu vou sortear de novo. Calma. Porque pulou. É, uai, eu não tô entendendo. Cair no chão não vale, é igual dado. Faz aqui na frente, a pessoa tem que ver que é verídico. Ó. Olha lá como é que tá cheio lá dentro, ó. Cheio. E quem que é o primeiro matizeiro que vai ganhar esse lindo kit de bordado? Paninho já riscado. E tudo mais. Nome? Fausta Maria de Lima Pereira. Parabéns, Fausta! Você ganhou um kit de bordado. Fausta Maria de Lima Pereira. Acabou de ganhar um kit para bordado. Uhul! Vamos lá, mais um. Vamos sortear mais o segundo. Mais um kit. Põe aí o outro risco para o pessoal ver. Olha que lindeza, gente. Ó, esse primeiro é o da Fausta. Não tira da O. Tá bom. Esse vamos tem passarinho. Quero ver.
Qual que é o segundo nome? Mônica Zacarias Jorge. Mônica! Agora você vai bordar, hein, Mônica? Já tá aqui riscado para você, não tem nem desculpa, moça. As linhas já separadinhas. É só passar na agulha e começar a bordar. Parabéns, Mônica. Agora... mais um kit. Mais um. Rufem os tambores. Bora, bora, bora. Olha que lindo esse. Olha, esse tem amor perfeito, hein? Ah, eu adoro essa florzinha de amor perfeito. Amo. Ó. Quem que vai ganhar, madrinha, esse kit lindo? Eu quero. Nossa, esse tá lindo pra bordar. Mostra aqui o nome. Betinha Barbosa. Betinha! Ó, Betinha Barbosa, que lindo, Betinha vai bordar aí, ó. Esse amor perfeito pra aparecer na sua vida. Agora, que esse beleza. Aqui. Que é um kit dos... cheio de borboleta, que são as borboletas. Ó, inclusive, esses, alguns kits que a gente está mandando aí ainda vão ser lançados. É uma coisa totalmente exclusiva isso aqui, viu? Daniele Andrews. Daniele Andrews, você ganhou esse kit lindo. Que, gente, isso aí é coisa novíssima. Isso aqui acabou de sair do forno, até quente, ó. Bom, é isso, madrinha. Tem um depoimento aqui que eu achei muito bonito da Rosimara e eu queria ler ele para você, tá bom? Tá. A Rosimara falou o seguinte: o clube me reergueu em um momento muito difícil, sem perspectiva, num momento de doença séria. Mas no primeiro bordado, ela sentiu, gente, geli. Eu não sei o que ela sentiu, mas eu acho que eu queria que você falasse isso um pouco, né? Como que o clube, ele apoia as pessoas em diferentes momentos da vida, né, madrinha? É. Sávia, você tá aí com a gente? Você consegue falar um pouquinho pra gente aqui do comentário da Rosimara? É super bonito isso, viu, Rosimara? Muito obrigada. E o bordado, ele serve também para isso, para nos tirar da tristeza, nos tirar da angústia, da agonia. E olha, eu vou, no final, eu tenho uma surpresa para vocês. Uma surpresa muito boa. Na hora que a Nelise falar, pode, aí eu vou falar. O que, que eu vou falar? Eita! Tá bom. Eita! Agora vamos sortear para todos que estão na live. Não. Primeiro, agora a gente vai fazer outro sorteio. Tem o da Leninha. Ah, as linhas. Tem o da Leninha. As linhas. Mas antes, olha o comentário aqui da Grace. Que legal. O que mais gosto no clube? Tanta coisa. O bordado, a leveza, o amor envolvido, o respeito, a beleza, o preparo das lives, os poemas, os bastidores com a alegria da Nelise e a atenção do Robson. Valeu, Grace. Um beijinho para você. Viu? Obrigada. Bom, agora a gente vai sortear, gente. O que acontece? Leninha mandou para a gente algumas linhas da Mal Abrigo e aí a gente vai sortear elas para o pessoal que é do clube. Ó, ainda do clube, ó. Ainda assinantes do clube, se preparem, vocês vão ganhar bastante coisa hoje, hein, gente? Olha aí, vão ser as linhas Malabrigo, 9 meadas. Quem que é a sortuda, madrinha? Cláudia Lopes. Cláudia Lopes, você acaba de ganhar 9 meadinhas da Malabrigo. Vem ser minha amiga e me manda um pouquinho. Bom, agora que a gente já deu várias coisas aqui para o pessoal do clube, vamos deixar todo mundo participar, né, madrinha? Vamos parar isso. Com isso. Vamos agora sortear o livro de Sávia, que é lindo, que é o Particular Jardim de Antônia. Agora vai concorrer todo mundo. Quem é do clube, quem não é do clube, quem está participando com a gente também está aqui. O envelope aqui, todo mundo que mandou aqui, ó, outros participantes. Madrinha, mistura eles com o pessoal do clube aqui na mesa. Não, já tá aqui. Já tá tudo misturado? Então vamos lá. Deixa eu ver aqui para ver se é verdade. É quem se cadastrou, ó. Quem que pode ganhar aqui esse livro lindo de Sávia? Vai, não olha não, fecha o olho. Olha, eu tô torcendo, ó, dedo cruzado. Isso, junta os envelopes. Mistura aí quem é do clube, quem não é do clube, é que agora vai ser livro. Agora é para misturar? Pode misturar os dois. Robson, é para misturar mesmo? Já mandou aqui, juntos envelope, Marilua, juntos envelope.
Gente do céu! É, uai! Presta atenção, ó! Presta atenção, povo, quer ganhar presente. Você acha que aniversário não tem presente? Poxa, vai pensando, oh. Não. Ó. Oh. Ó. Oh. Tô misturando mesmo. Quero ver. Quero ver. Olha. Bom, Madrinha, agora fecha agora os olhos. Agora eu vou tirar, um. Já peguei. Quem vai ganhar o livro particular Jardim de Antônia? Meire Monteiro. Meire! Acabou de ganhar, deixa eu pôr aqui o nomezinho dela aqui na tela pra gente não esquecer. Meire, sua danada, acabou de ganhar o particular Jardim de Antônia. Agora, Madrinha, vamos sortear o seu livro? Vamos. Aí. Agora vem essa beleza aqui, agora a harmonia vou, das cores. Vou coisar de novo. Quem ganha? Vou coisar coisando. Quero ver quem quer ganhar. Me conta aqui. Vamos lá. Peguei agora sem nem olhar. Quem? Daniele Barbosa. Daniele Barbosa, deixa eu mostrar aqui pertinho. Você acabou de ganhar o livro da minha madrinha, Marilua, Harmonia das Cores no Fio do Bordado, onde você vai ver que ela faz um agradecimento especial a mim, que é a parte mais importante do livro, né, madrinha? Ô, Sávia, quero mostrar mais recadinho aqui para você, tá bom? Olha só. Alice Cavalcante falou assim, Marilu e Sávia, vocês merecem é muito mais. Vocês mudaram a vida de muita gente nesse Brasil, num período muito difícil. O clube representa o amor de vocês com o bordado e com o amor com os outros. Valeu, Alice. Muito obrigada. A gente fica emocionada. A Rosimara também falou que participar do clube foi a melhor coisa que ela já fez. Que vocês preparam assuntos, cada um melhor que o outro, para terça-feira também. E que aí o povo acaba não perdendo nenhuma. Ela aprendeu a ser uma caçadora de histórias. Olha que lindeza isso, não é não? Muito legal. Bom, e é nessa energia boa que a gente vai seguindo a live, que eu tenho mais recadinho, viu? Das pessoas aqui nessas comemorações de 2 anos. Posso colocar para vocês? Pode, claro. Que afinal, a Valéria Grillo mandou esse recado lindo, mas tem mais gente aqui que mandou recadinho para vocês. Eu queria deixar aqui meu depoimento para o Matizes Dumont, que depois de tantos anos sem bordar, eles realmente me incentivaram muito a voltar a bordar de forma livre, sem me prender a convenções, pontos elaborados, apenas expressar a minha arte, a minha criatividade. Muito obrigada, eu agradeço muito. Obrigada a você, Regina Maria. Muito obrigada, Regina. Gente, você viu o bordado da Regina Maria? Que lindo! Que lindo, né, madrinha? Muito lindo. Eu achei, assim, que o povo do Matizes se supera, não é não? Tá, eu achei que é uma coisa linda demais aqui do pessoal. Mas tem mais recadinho aqui que a gente separou para vocês, que o pessoal mandou. Madrinha, eu vou falar que eu fiquei emocionada, viu, com esses matizeiros que toparam essa nossa empreitada de mandar um recado. Essa aqui é a Rosa Maria. Sabe, Marilu, hoje é dia de festa, dia de alegria, dia de comemorar o 2º aniversário do Clube Matizes do Bordado. Esse refúgio virtual que vocês criaram num momento bastante adverso, onde ensina-se a bordar com liberdade, a cultivar a cultura, a arte, a treinar os olhos para enxergar as coisas belas do dia a dia que muitas vezes nos passam despercebidas e sem jamais perder o senso de coletividade. Vida longa ao clube e que vocês continuem nos inspirando a ser caçadores de belezas e bordadores de sonhos. Ah, e como se fala aqui na Bahia, rapaz, essa família Dumont
é massa, velho. Ai, que honra! Muito obrigada, essa Maria. Galera é massa, velho. Demais. Aqui, madrinha. Ô, Sávia, é joia, não é não? Eu tô triste demais e não tá vendo, mas olha, você vai me prometer, acabando, você vai me mandar todos. Claro, mas é isso, gente, é legal porque a gente une vários sotaques, né, é muito gostoso isso, né, gente, eu acho que é isso que a gente tá aqui para fazer, né, é unir as pessoas, né. A Regina Maria falou que o que ela mais gosta do clube é essa brejeirice, essa coisa lúdica que cerca, essa mineirice e que faz a gente se libertar pela arte. É, e assim, a gente, igual a Rosa Maria, né? Tem um jeitinho lá baiano dela de mandar parabéns aqui pra gente. A gente tem o nosso jeitinho também aqui de falar. E a gente conecta o Brasil, né? Um país continental. Bom, tem uma pessoa que tá lá no finalzinho do país. Bem no finalzinho. Pensa no finalzinho, madrinha. Bem lá no finalzinho mesmo, que é o Mauro. Lá em Foz do Iguaçu, manda um recadinho também. Ei, Marilu, Sávia, parabéns pelo clube, pela data de hoje, sempre. E é uma satisfação enorme fazer parte desse clube. Quero agradecer imensamente a vocês o que eu já aprendi até hoje e continuo aprendendo. Vocês são pessoas especiais na minha vida e ao qual eu tenho uma gratidão imensa. Encaminho também um forte abraço para a Melise, para o Robson, a toda a equipe do Clube Matizes do Bordado, a família Dumont, a Marta, Demóstenes, que também eu incluo nesse grupo maravilhoso, o qual eu só aprendi e venho aprendendo sempre. Felicidades, viu? E um brinde para vocês aqui da Itália. Um beijo. Recado da Itália, gente. O Mauro tá lá na Itália mandando recado pra gente, tomando vinho. Ô, gente, mas é que vocês viram tanto que esse cara é talentoso? Pelo amor de Deus, no Mauro, né, gente? Fala sério, ó. Gislaine lá da França também tá mandando um beijão lá pra gente. Que delícia. Neiva, minha amiga, lá do Nordeste, tá mandando também um beijo. Bom, é no meio de tanta gente assim que eu vou pôr mais depoimento. Agora da Mary Araújo, que borda e já participou de live com a gente. Que alegria poder ter estado com vocês durante 2 anos no Clube Matizes do Bordado, onde dividimos momentos de bordação, de arte, de poesia e partilhamos muitos conhecimentos. Agradeço imensamente por vocês terem entrado em minha vida. Deus as abençoe. Valeu, Mary! Obrigado, Mary! Gente, beijo pra você e também. E você viu que lindo os bordados da Mary? Mary Araújo arrasa, é do nosso grupo aqui também, arrasa. Madrinha, 2 coisas. Não é só aniversário do clube, não. Aqui o pessoal tá me avisando. Aqui a Lucila falou que também é aniversário da Rosa Del Rey. Olha! Que tá aniversariando hoje. Então, parabéns, Rosa! Ela está agradecendo aqui já a Sila e a Grace, que mandaram parabéns. Que é isso, né? A gente lembra de quem a gente ama no clube. Olha que delícia isso, não é não? Muito bom. Bom, a Nilva também está mandando aqui um abraço para você de aniversário. A Márcia falou, parabéns, Matiz, mas quem ganha os presentes somos nós, vocês são maravilhosas. Beijos agradecidos. Bom, madrinha, você sabe que em cada lugar do Brasil fala de um jeito, né? Como é que é, né? Então tem gente que fala, bate, vocês são maravilhosas. O povo já mandou aqui os comentários lá. Olha, eu queria mandar um recado para Maristela, lá de Diamantina, que eu realmente tive algumas dificuldades
nesse período para a gente se falar, mas eu quero falar com você ainda essa semana. Combinado. Fala, Sávia. A Marie. Lá de Porto Alegre, a Mari está linda aí, de cabelo curtinho, apareceu agora. Mari é a pessoa que borda e que escreve mais lindo nesse lugar. Olha, que bom que você faz parte do curso, do clube. É, eu também acho, madrinha. E legal que ela mandou esse recado aqui especial para vocês. Mas eu vou pôr mais recadinho agora da Maria do Rosário. Olha esse. É uma alegria enorme poder participar junto com vocês neste momento. Eu estou no Clube Matizes desde o seu nascimento. E nessa tessitura coletiva, todos vocês são fonte de inspiração, principalmente essas mulheres maravilhosas. Matizes Dumont é arte genuína, é manifesto, é intervenção. Com vocês eu aprendi muita coisa, dentre elas que eu posso ser uma caçadora de beleza, que os meus beijos podem ser bordados, e que um adeus é até sempre. Nossa, Maria do Rosário! Muito lindo, muito obrigada, viu? Maria do Rosário, eu acho que é isso mesmo. A arte é manifesto, né? Eu acho que é toda essa força que traz para tanta gente. E que bom que você virou uma caçadora de beleza e manda beijos bordados. Diga, Sávia. Eu agora quero chamar duas pessoas muito especiais para uma surpresa. Espera aí. Olha como é que ela chama. Vira como é que eu chamo? Como é que você chama? Vem! Espera aí. Olha só a surpresa que eu estou fazendo para vocês do clube. Aí, esse é o Duda, meu marido, meu namorado, essa é a minha amiga Fatio, a dona da voz e do violão aqui nessa cidade. Então, nós vamos cantar um parabéns especial. Vamos lá! Parabéns pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora nós vamos cantar um parabéns especial que a gente canta aqui nessa cidade. É assim: feliz aniversário, eu desejo pra você. Não esmureça, ergue a cabeça. Feliz aniversário pra você. De novo. Feliz aniversário, eu desejo pra você. Não esmureça, ergue a cabeça. Feliz aniversário pra você. Aê! Viva! Arrasaram! Gente, Patiô, arrasou, Duda, melhor do que tudo. Essa galera, gente, é demais. Viva! Obrigada! Viva. A dupla! Pirapora é outro nível. É outro nível. Pirapora é outro nível de talento. Agora, olha, na nossa família, até as crianças sabem cantar esse parabéns. É assim, agora que já está ensinado. As crianças de 3, 4 anos já cantam esse parabéns. Bom, gente,
A gente arrasou de verdade, viu? Mas aí eu vou pôr mais um recadinho aqui, o nosso último recadinho da noite. Primeiro, Maria do Rosário, muito obrigada pelo recadinho. E o último é da Maria Elisa. Espera aí que não foi, deixa eu ver. Agora vai. Parabéns para o Clube Matizes Dumont. Muitos anos de vida, muitos anos encantando as pessoas. Que vocês tenham vida longa e que esse clube tenha vida longa. O Clube Matizes Dumont é muito mais do que um espaço que ensina a bordar, né? É um espaço, é um lugar de troca, é um lugar de compartilhamento, é um lugar de afeto, é um lugar de acolhimento e é um lugar de resistência. Por isso eu quero continuar nesse clube por muitos e muitos anos. E também é um espaço onde eu me sinto muito, muito acolhida, né? Pelas minhas colegas, pelos meus colegas bordadeiros, né? É aí que a gente está construindo juntos, bordando juntos a nossa história, a história do Clube Matizes Dumont. Beijo grande para Marilu, para Sávia, para Ana Elise, para o Robson, para essas pessoas que passaram a fazer parte das nossas vidas. E vida longa ao Clube Matizes Dumont. Beijo. As pessoas. Oi, gente, olha que afilhada lindeza essa sua. Oi, Elisa, eu sou sua fã, viu? Elisa, muito obrigada. Muito lindo. Eu acho que está todo mundo muito emocionado, né, madrinha? Com tantos recados bonitos que as pessoas mandaram, né? Eu já estou ficando até acanhada, viu, gente? Pois é. A Neuza falou que também é dia do gaúcho. Ô, Sávia, manda um beijo, bá, para os gaúchos, tchê. Bah, mas eu estou mais feliz que pinto no lixo. Muito, muito feliz. Um grande beijo, um abraço apertado, com muito carinho. Oi, gente, essa galera não vale nada não, viu? Aqui, nós estamos chegando no final dessa live de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente teve participações especialíssimas de Pirapora, de Fatio e Duda. Sávia também de Pirapora fez a festa. Tem uns últimos comentários aqui. Aqui, ô Sávia, a Rosimara falando que ela é de Fernandópolis, interior de São Paulo. E que ela falou que ainda bem que a gente pôde estar perto, né? Dessa forma virtual, que vocês são uma família e tanto. Até uma também mandou um parabéns. Não, o pessoal de Fernandópolis participou do projeto Entre Rios. Um beijo no coração de cada um de vocês, viu? Aí volta o comentário da Mari, por favor. Qual, da Mari? É, foi os dois anteriores aí. Não, mais um. Peraí, Mari. Mais um. De quem eu não consigo contar? Qual Mari? Ah. Essa? Mari, lá do Rio Grande do Sul, essa! Aí, olha. Não, não é essa, mas é outra. Mas tudo bem. Mas, ô, madrinha, é muita gente. É uma Mari. Ó, a Vera falou Mari que a gente linda. É da Revolução Farroupilha, tá lembrando aqui também, todo mundo. Por falando que hoje. Ó, a Lila também falou que hoje é aniversário da caçula dela, de 40 anos, uma jovem criança. É aniversário de muita gente hoje, muitas primaveras hoje. Bom, e a Thelma falou, agradeceu a oportunidade. A Thelma falou que agradece a oportunidade de estar num grupo tão disponível a ensinar mais pontos de bordados, a ensinar um pouquinho sobre o olhar, a criar e soltar emoções bordadas. Bom, madrinhas, palavras finais? Eu quero só falar uma coisa. Hoje, eu estou em Pirapora. E, então, eu encontrei com as bordadeiras do ICAD. E aí, Marilu, tem um recado especial para você. A Tina falou assim, olha, Sávia, depois que eu assisti uma aula de Marilu, todas as vezes que eu saio na rua, eu olho o mundo com um olhar de bordadeira. Eu achei tão bonitinho, porque ela disse que já vinha observando tudo muito bem. Mas depois da sua aula, ela ficou prestando atenção na luz, nas tonalidades,
nas possibilidades de colocar no pano, com agulha e linha, aquilo que ela viu. Eu achei super legal e ela mandou um grande beijo para você. Obrigada, Tina. Um beijão para você também. Continue olhando o que está em volta, as luzes, o jogo das sombras, né? E dentro da gente, dentro de você também. Muito obrigada, um beijo grande para você. Olha, eu vou contar para você, eu vou terminar falando o seguinte. Em 2015, no primeiro encontro do bordado brasileiro, eu conheci uma pessoa que ela é do clube. Eu não vou dizer o nome dela, porque eu cansei de ligar para ela hoje e não consegui autorização para dar o nome dela. Mas eu vou contar trechos de um depoimento que ela me deu por escrito. E aí ela fala assim, ela conta a história dela, né? Eu vou tirei os principais pedaços. Pensando sobre o que o bordado significa para a minha vida, tenho descoberto que o ato de bordar tem sempre um sentido de afirmação como ser independente. Eu cresci em um ambiente em que bordar era uma atividade onde as pessoas eram perfeitas, caprichosas, tinham bom gosto, ou seja, eram muito respeitadas, até porque o pai dessa pessoa era coronel e político na cidade. Mas as minhas tias eram dessa família, porém não se sentiam importantes, pois o trabalho manual, na visão delas, era uma ocupação para quem não tinha estudado. Então, ou eram as melhores, ou não valia a pena ser bordadeira. Uma se mantinha como funcionária pública federal e a outra tinha carteira assinada como vendedora em uma loja de tecidos de um irmão. Eu, nesse ambiente, fui considerada argê, pessoa sem talento. Elas nunca me ensinaram a bordar, ou melhor, jamais eu seria perfeita ou respeitada como bordadeira. Aí ela vai contando. Aí, quando ela foi ter a primeira filha, ela resolveu que ia bordar um enxoval da filha e avisou todo mundo. E ela fez um bordado que ela achou lindo. E quando ela mostrou para a família, as tias fizeram cara de espanto. Aí ela fala assim, quando mostrei, era cara de espanto. Foi uma punhalada no meu coração. Não falei nada, mas curti essa mágoa por muitos anos. Aí, gente, contar para vocês. Ela conta aqui na história que depois as tias morreram. Então, ela começou a bordar, foi bordar flores, depois foi bordar pássaros, e ela inventou fazer uma exposição de pássaros. Aí, na véspera dessa feira, acho que foi numa feira, ela ficou tão nervosa, ela ficou muito nervosa. E foi um sofrimento. Mas ela conseguiu, foi muito elogiada e tal. E aí, somente esse ano, em 2015, com o nascimento da neta, da primeira neta dela, ela começou a bordar novamente um gato. E depois de pronto, ela pôde compreender que aos 34 anos atrás, minhas tias não poderiam gostar daquele gato tão extravagante. Percebi, então, naquele momento, que o gato representava a minha provocação. Em 2015, naquele encontro em Pirapora, foi a minha primeira viagem sozinha. Escrever esse depoimento é uma narrativa do meu bordar a vida. Essa coisa de se soltar, de tentar bordar seus riscos, escolher o ponto, nada estabelecido. Quem pede o ponto é o risco. Isso tudo tem me feito sentir criativa e valorizada por mim mesma. Acho ser esse o caminho para que os outros me respeitem, inclusive meu marido, minha filha e até minhas secretárias domésticas que sempre mandaram em mim. O bordado hoje será sempre o meu prumo, a minha liberdade, a minha independência como mulher. Eu agradeço muito esse depoimento dessa pessoa, ela é do clube,
Ela está conosco há muitos anos. Eu tenho uma admiração enorme por ela. Um grande abraço para você e que você mostrou para nós o que é que o bordado, como o bordado pôde transformar você, te tornar uma mulher independente. Beijo grande e até sempre. Até sempre! Até sempre! Até sempre! Eu esqueci de agradecer, sabe, a todos que fizeram os depoimentos aqui, né, para nós. A última. A todos, foram muitos, né? E a Ana Elise, que se esforçou, o Robson. E aí, olha, um beijo grande para todos, para a Sávia, Duda, para Fatio e a todos que estão aqui conosco. Beijo. Até sempre. Bom, último comentário. Até sempre. Eis aí uma bordadeira empoderada, hein, Maria? Até sempre, pessoal. Olha, eu peço a essa bordadeira que me ligue, porque eu liguei muitas vezes para ela hoje. Tá bom. Ô, madrinha, e a gente vai terminar com o bordado do pessoal do Clube Matizes do Bordado. Um beijinho, pessoal. Está en el campo negrito. Duerme, duerme, negrito, que tu mano está en el campo negrito. Te va a traer codornices para ti, te va a traer carne de cerdo para ti, te va a traer ricas frutas para ti. Te va a traer muchas cosas para ti. Y si negro no se duerme, en el gato blanco le zas, le come la patita y acapum, y acapum, y acapum, y acapum. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está del campo negrito. Duerme, duerme, movida, que tu mamá está en el campo. Trabajando, sí, trabajando y no le pagan. Trabajando, sí, trabajando duramente. Trabajando, sí, trabajando y va cosiendo. Trabajando, sí, trabajando y va de luto. Trabajando, sí, trabajando, sí, alegrito, sí. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito. Voy da cara preta, pegue esse menino que tem medo de careta. Voy, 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 voy da cara preta, pegue essa menina que tem medo.